Aqui vai um truque que você encontra à venda em qualquer loja de mágicas. É conhecido como anéis mágicos. Primeiro, o mágico começa mostrando a todos que os anéis são sólidos. E eles parecem sólidos mesmo. De todo modo, ele engancha dois deles juntos. E então, magicamente, eles são separados. Mais uma vez, sólidos, porém, juntos. Ele faz o truque de novo, desta vez com três anéis. Todos ficam unidos. Então, ele os separa novamente. Você sabe como é o truque? Na verdade, você não vai acreditar como é simples. Enquanto o nosso mágico parece estar forçando os anéis a se juntarem, na realidade ele só está usando sua incrível habilidade manual. Vê? Há um pequeno espaço num dos anéis que ele esconde na palma de sua mão. Como ela se move mais rápido que os olhos, nós temos que rever em câmera lenta. Aposto que você não tinha reparado na primeira vez que viu. Para separar os anéis, é preciso somente um pouco mais de habilidade manual. Apesar de parecer que os anéis ainda estavam unidos, eles na verdade já tinham sido desenganchados. Veja como foi. Agora sim eles estão separados. Esse foi o segredo dos anéis mágicos.